Hoffe mal. Perdeu a rampa. Hã? Perdeu a rampa. Ela disse que eu vou subir ou bater na parede e cair. Vai, meu atleta. Meu atleta. Vou mandar de lado. A impressão que eu tenho, Claudinha, é que ele vai cair. Ah, ele é meu atleta. Caraca, agora eu peguei no flagra. O quê? Eu caí? Meu filho, pelo amor de Deus, você vai se arrebentar no estresse. Quer ver eu caindo? No estresse. Quer ver eu caindo? Nesse troço. Ô, minha filha, espera. Sai da frente do Pedro. Foi proposital, queridíssimo. Ui, meu Deus. Quer tentar não? Eu? Andar de skate? Só se eu for morrer. Tem que passar você a primeira vez. Ah não, Pedro. Isso não é... Pedro, eu não aprendi novinha, vou aprender agora. Não tô velha, mas também não vou aprender. Não me interessa isso. Vai lá de cima. Não é, Claudinha? Não, eu tô velha. Agora deixa eu filmar o Vini. Peraí. Não me dá, deixa eu filmar. Peraí, Vini. Não aperta não, que já tá filmando. Vai. Se tu apertar, vai desligar. Prepara. Dá licença, Pedro. Vai. Vini. Ah, Vini, pega do meio, cara. Do meio ali. Calma aí. Vem. Não, daí não, daí não. Vem. Tenta de lá. Olha. Ó. Não pega daqui, ó. Vinícius, sai daí, Thiago. Deixa ele, tu não sabe andar. Aqui, Vini. Não vai pra cá. Tenta vir pra cá. Vai. Espera. Vem. Ah, vai de novo, então. Desce desse mesmo lado. Vem. Aqui. Vai. Cuidado, ajeita. Tá aprendendo, boa. Agora eu vou descer gravando, calma aí. Vou fazer uma sacanagem com minha mãe. Vou descer gravando aí. Não caiu mesmo? Mas eu não. Ai! Porra! Sou lerdão. Valeu.
Vamos. Meu lindo. Olha meus dois tesourinhos, mamãezinha de mamãe. Olha o que Maria Luísa vai fazer, essa garota é louca. Vai, ela é louquinha. Ela... Vai, Luísa. Sai, Pedro. Meu Deus, garota. Eu acho que essa garota, ela nasceu um mês antes do tempo. O parafuso dela ficou dentro da minha barriga. Só pode. Meu Deus do céu. Claudinha, ela aquela ladeira que tem lá na frente de casa, ela desceu sozinha, voada. Agora esse louvor. Mãe, seu filho vai voltar. Amo esse louvor, acho lindo ele. Dá, mãe. Tô com o Thiago. Me espera, Thiago. Não a pedra que já tá com mal. Tá? Pode ficar 10 minutos pra dormir. Vai. Calma, calma. Tu vai virar... Ah, tá. Vai. Vem, é desse lado aqui, vai. Vai. Lerdo, o que, que ele quer fazer? Moleque, é muito lerdo, ele vai cair. Volta, volta, cara. Tu vai ter que remar, cara. Tu vai pro lado errado, hein. Vai. Pode ir, tô te filmando. Vai, cara. Vini, Thiago, calma, tu não vai cair não, cara. Ó, cair não vai passar, Thiago. Vai, Thiago. Vai, Thiago. Pode ir. Olha uma câmera. Me fudeu, fala, eu me fudi. Se fudeu. Vai, Vini. Vai lá que você é chato, moleque. Calma, Vini. Que é chato, mano.